Muito bem, cidade, muito boa noite. Hoje, sexta-feira, dia 23 de abril, a gente começa aqui a nossa programação já pedindo desculpas aí pela demora, né? A correria do dia a dia, infelizmente, a gente chega aqui um pouco atrasado, beleza? Mas estamos aqui agora para trazer informações para você de Pacajá e região. Olha só, por aqui já quero já mandar um grande abraço pro pessoal que está assistindo a gente no Facebook, né? Agora aí, ó, 21 horas e 24 minutos. A gente começa a nossa programação hoje, né? E dizer para você que curta e compartilha a nossa página do Pacajá Online, que a gente está ao vivo aqui na plataforma do Facebook e logo mais também na plataforma aí do YouTube para você assistir lá, beleza? Olha só, a gente vai começar agora trazendo informações. Olha só, jovem cadeirante Gabriel realiza sonho e passa no vestibular de medicina. Tem aí? Coloca na tela pra gente. A comemoração foi debaixo de chuva. Segurado pelo cunhado, Gabriel, que é cadeirante, festejou a aprovação no vestibular de medicina pela Universidade Federal do Pará e seguiu a tradição de raspar a cabeça com a tradicional machinha do Pinduca. É, mas para que Gabriel conseguisse uma vaga tão disputada assim não foi tão fácil. Foram 2 anos de dedicação e em tempos de pandemia o desafio foi ainda maior. O jovem estudava em casa e usava recursos gratuitos disponíveis em plataformas da internet para ter acesso a conteúdos. A dedicação do caçula de 4 irmãos foi destaque na região sudeste do estado. Foi árduo, porque eu tive que me adaptar a essa nova realidade que a gente está vivendo devido ao coronavírus, devido à pandemia. Estudei 2 anos até esse momento, fiz 1 ano de cursinho e esse ano não pude fazer devido ao que vocês já sabem, as escolas fechadas. Mas assim, eu tive que me virar, ser autodidata, pesquisei, tive que correr atrás de muita coisa na internet gratuitamente e ali minha família me ajudando, meus amigos me ajudando, me dando todo o suporte e assim foi indo e aí eu consegui chegar até onde eu cheguei hoje. Gabriel se prepara para morar em Altamira, a nova casa para a realização do sonho de se tornar um médico aqui na UFPA e salvar vidas. Vou me adaptar, vou me apaixonar, tenho certeza. E medicina para mim é um sonho, então seja onde for eu tô indo. Se é Altamira, com certeza eu vou me apaixonar e vou estar. Eu tô super ansioso e já quero estar lá para entrar naquela universidade e fazer o meu maior sonho, que é cursar medicina. Na trajetória até o conhecimento, Gabriel bem sabe dos desafios, mas desistir nunca fez parte da história do calouro, que contornou as limitações e é exemplo de persistência para aqueles que ainda sonham em entrar em uma universidade. Não desistam dos seus sonhos. Se eu conseguir, com todas as minhas limitações, com todas as barreiras, com a falta de cursinho por conta da pandemia, vocês também conseguem, só basta ter foco, determinação, porque eu acho que quem se esforça, todo esforço vale a pena e você é recompensado. Muito bem, tá aí então, né, o jovem Gabriel, que é cadeirante, né, e passou no vestibular aí para medicina, né? Meus parabéns aí, tem muita gente que tem aí suas pernas, seus braços, suas mãos, né? Mas infelizmente coloca muita dificuldade e tá aí um jovem que tá mostrando aí que mesmo com esses problemas, né? Mesmo com esses problemas, está aí um grande guerreiro que venceu aí essa luta e sonha muito em ser um médico, né? Isso? A gente segue aqui a nossa programação. Tem alguém já ligado comigo aí, Branco? Mandar aqui um alô pro pessoal que tá assistindo a gente. Pessoal das vilas, das agrovilas que estão assistindo a gente. O pessoal aqui da agrovila, da Vicinal Portel, tá ligado na nossa programação. Ontem eu esqueci, né? Eu quero já mandar aqui um alô todo especial pro pessoal. Grande abraço aí para todos, que Deus abençoe e que nos dê aí uma noite maravilhosa de sexta-feira, beleza? A Francinilda tá ligada aqui na nossa programação, o Silva, Heloísa também, manda um boa noite, meu amigo Thiago, para nós aqui em Tocantins, o pessoal de Tocantins tá ligado aqui na programação,
Grande abraço para vocês aí, né? A Josi Souza tá ligada aqui na nossa programação. Olha só, falando na Josi, né? A gente tem aqui o sorteio de dois bonés hoje. Hoje, daqui a pouquinho, patrocinado aí pela Terra Firme Construtora. Dois bonés aí, muito top aqui os bonés, né? Patrocinado aí pela Terra Firme Construtora, né? Você curte aí, comenta com seu número de telefone que daqui a pouquinho a gente vai ligar ao vivo para você aqui na nossa programação, beleza? Também temos aqui uma capinha e uma película de celular, né? Patrocinada aí pela Betel Variedades. Você que queira aí colocar uma capinha e uma película, hoje é a oportunidade. Curte e comenta aí com seu número de telefone, né? Aqui na página Pacajá Online, que você estará concorrendo aí, beleza? Continuar aqui mandando um alô pro pessoal que está assistindo a gente, o Reinaldo Melo Brasil. Tá assistindo a gente, um grande abraço para ti, meu irmão. A Valdineia Gonçalves, também ligado na programação. Quem mais? A Marcela Silva, né? Grande abraço para ti, um grande cheiro. Tá ligado aqui na nossa programação. Eita, o Ribamar Leite tá aqui. Manda um boa noite. Bairro Novo Horizonte, em Macapá. Ligado nas notícias aí de Pacajá, né? A Edilene Brandão também está assistindo a gente, a Kátia Moraes também, né? A Leiliane de Jesus, a Flávia Silva, o Josimar Alves também está ligado na programação, está dizendo aqui, manda um abraço aqui para a gente que está conectado com o Pacajá Online aqui em Xinguara, Pará. Pessoal lá de Xinguara ligado na programação, um grande abraço para todos vocês. A Zenilda Guedes também está assistindo a gente, a Flávia Silva, né? O pessoal lá da Top Lanche, grande abraço aí pro pessoal da Top Lanche, aí que tá assistindo a programação, todos vocês aí, Deus abençoe, que dê aí uma excelente noite para todos, né? A Graciane Silva também tá assistindo a gente, o Josimar Alves tá aqui, colocando o nome do telefone dele, a Ceiane Baia também tá assistindo a gente, né? O Everton Pereira tá aqui, ligado na Vila Manuel Baiano, né? Ligado aqui no Pacajá Online, um grande abraço aí pro meu parceiro Everton Pereira, né? Ele também tá aqui pedindo um alô pro meu grande parceiro também, o Fernando Cadeirante. Grande abraço aí pro nosso parceiro Fernando Cadeirante, lá de Anapu, né? A Josélia Pereira tá assistindo a gente, a Ciane Baia, o Francinaldo, né? Pacajá é do Senhor Jesus, com certeza, né, Francinaldo? Quem mais está aqui ligado aqui? A Rosiane. Também parabéns, galera, pelo Pacajá Online e a todos os participantes ligados aí na programação. Valeu, Rosiane, que Deus abençoe você, que nos dê aí uma excelente noite de sexta-feira. Olha só, 21 horas e 31 minutos. A gente segue aqui a nossa programação, trazendo mais informações para você. Olha só, o DENIT dá prazo para recuperação do trecho da BR-230 próximo a Belo Monte. Tem aí? Coloca na tela para gente. Após a reunião que aconteceu entre os manifestantes que bloquearam o desvio no quilômetro 55 no dia 19 de abril e o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, ficou acertado pelo DENIT que o trecho com formação de cratera na BR-230 em Vitória do Xingu será reconstruído no prazo de 6 meses. Durante o protesto no desvio feito pelo DENIT, os manifestantes cobravam agilidade na obra, no trecho onde parte da estrada se rompeu no início do mês de abril, formando uma cratera na pista, impedindo a passagem de veículos. Ainda durante a reunião, foi repassada aos manifestantes informações de quais os processos precisam ser executados para a conclusão dos serviços, que, segundo o órgão, é complexo. O DENIT informou que, após a finalização do projeto e a liberação do orçamento, uma empresa deve ser contratada para o início das obras de contenção e de reconstrução do pavimento. O órgão disse ainda que, por conta do trecho que desmoronou, cerca de 400 metros a mais ficou comprometido e que também será preciso demolir e, em seguida, fazer a recuperação. Muito bem, tá aí com a reportagem lá do SBT de Altamira, né, Isbranco? SBT lá de Altamira sempre
mandando aqui as reportagens para nossa equipe aqui do Pacajá Online, beleza? A justiça decreta prisão preventiva de motorista que conduzia caminhão com munições. Tem aí? Roda pra gente. Agora, o motorista do caminhão vai precisar aguardar as investigações preso preventivamente. O pedido foi feito pela Polícia Civil e acatado pela Justiça. Na comunicação do flagrante, já foi representada aí pela autoridade policial pela conversão do flagrante em prisão preventiva. E assim, a prisão preventiva, ela é uma prisão que não há um prazo estipulado para o que o indivíduo mantenha-se preso. Dentro da circunstância, ele pode ficar preso até o seu julgamento. Além das 15 caixas de munição sem nota fiscal, já identificadas pela polícia, dias depois, a perícia descobriu ainda um fundo falso no caminhão, onde estavam escondidos mais 21 mil munições de vários calibres. Uma portinhola aqui e mais mercadoria aqui dentro. O caminhão foi abordado pela polícia militar durante uma ação que aconteceu no perímetro urbano da BR-230, aqui em Altamira. Os policiais militares encontraram 6.900 munições sem procedência. O veículo tipo baú teria saído de Imperatriz, no Maranhão, com destino ao Pará. Ao ser preso em flagrante, o motorista ainda tentou subornar os policiais, oferecendo R$ 15.000 para não ser preso. Após a perícia completa, a carga será destruída. Muito bem, estamos de volta com a programação. Você viu aí, né, a reportagem que a justiça decreta aí prisão preventiva para o motorista que conduziu o caminhão com munições aí, né? Lá no município de Altamira que aconteceu essa prisão, não é isso, produção? É isso aí. É 21 horas e 35 minutos. A gente vai aqui falar para você do sorteio que vai acontecer daqui a pouquinho, de dois bonés aí, patrocinado pela Terra Firme Construtora, né? E também temos aqui o sorteio de uma capinha e uma película de celular, né? Patrocinada aí pela Betel Variedades. É daqui a pouquinho, viu? Você curte e compartilha aí a nossa página do Pacajá Online, comenta com seu número de telefone, que o pessoal já tá aqui já anotando, para daqui a pouquinho ter o sorteio aqui ao vivo pelo Facebook, beleza? A gente segue aqui a nossa programação com apoio cultural. Daqui a pouquinho a gente está de volta com mais informações para você. Ei, você mesmo, você ainda não tem internet na sua casa? Ou procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$ 115. É isso mesmo, R$ 115, e tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa onde você usa, utiliza os equipamentos depois. Caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Alô, você de Pacajá região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cimento cidade. E esse local é só cimento materiais de construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí, Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e eles irão entregar aonde você estiver. Só cimento materiais de construção, a sua loja de construção em Pacajá. Estamos de volta com a nossa programação, agora 21 horas e 38 minutos.
Para você que está assistindo a gente, um grande abraço aí para todos vocês que estão agora no lar da sua casa. Aumenta um pouquinho, vai. Rapaz, o negócio tá diferente aqui, viu? Já me envolvi com outras, mas não consigo te esquecer. Muito bem, agora 21h38, vamos lá de mais informações para você. Olha só, o governo do estado, junto com a CESPA, entrega insumos hospitalares para o nosso município de Pacajá. Tem aí? Coloca na tela pra gente. Os insumos, a gente percebeu que nós temos, foram feitas doações de EPIs, de máscaras, de luvas, gorros, álcool em gel, álcool 70%, entre outros insumos que são de grande valia e de grande necessidade nesse momento, tá? A demanda solicita muito isso da gente nesse momento. Hoje estamos aqui no município de Pacajá, sendo recebido pelo prefeito André Rezende, trazendo aqui insumos, teste rápido, material de EPI para o enfrentamento e o combate ao Covid. Equipamentos esse que é essencial, importantíssimo, prefeito, para os profissionais de saúde que estão na linha de frente, para atender bem os moradores do município de Pacajá. E aqui fica o nosso reconhecimento, prefeito, de todo o seu trabalho, da sua sensibilidade, articulação política, e dizer que esse trabalho institucional, de forma do governo do estado com o governo municipal, só quem tem a ganhar com isso é a população. Então, assim, esse entrega de equipamento é de total importância para o município. O município, além do que vive no Covid, vive aí um colapso financeiro, porque infelizmente não recebemos recursos do governo federal. O orçamento do governo federal, né, foi sancionado ontem, então estamos em espera de emendas, deputados, senadores, para nos ajudar no combate ao Covid, porque os gastos são muito altos, o Maurício sabe disso, os gastos absurdos, e temos sobrevivido apenas com dinheiro próprio, recurso próprio, que é do nosso FPM. Né? Então, a prefeitura tem dado todo apoio, temos trabalhado de noite para isso, para dar um atendimento adequado à nossa população e poder salvar vidas. Os profissionais de saúde desse município estão de parabéns pelo trabalho que faz, dedicação 100% para salvar vidas, para atender o povo pacajaense. Quero agradecer ao governador também por essa doação desses materiais nesse momento tão difícil. Muito bem, estamos de volta. Você viu aí, né, a reportagem aí, o governo do estado aí juntamente com a CESPA entregando insumos hospitalares para o nosso município de Pacajá, né? Eu quero aqui já mandar um grande abraço aqui para o pessoal dos bairros que está assistindo a gente, bairro Novo Horizonte, bairro Nova Conquista, o pessoal do bairro Centro, pessoal do bairro São Francisco, pessoal lá da Vila do Padre também assiste a nossa programação, pessoal aqui do bairro Alto Bonito, bairro Tozete, bairro Salomão, ligado aqui na nossa programação, o pessoal aqui do bairro Olimpim e também do bairro Sol Nascente, ligado aqui na nossa programação do Pacajá Online. E vamos lá de mais informações agora para você, 21h41, hoje a produção aqui tá me deixando um pouco nervoso, né? Vamos lá, Pacajá foi contemplado pelo governo do estado do Pará através de emendas parlamentares estaduais e federais com três máquinas agrícolas. Tem aí? Coloca na tela pra gente. Tá, então, né, as imagens aí das máquinas que em breve chegarão aqui no nosso município, né, para beneficiar aí os agricultores rurais que realmente precisa, né? A gente agradece aqui o vice-prefeito Leandro Reis e também o professor Pompom, um grande parceiro aqui, né? O pessoal que sempre está aí em busca de melhorias para a nossa cidade de Pacajá, beleza? Agora 21h42, a gente segue aqui a nossa programação. Para você que está assistindo a gente, temos aí, Branca, a enquete aí. Temos aí a enquete, coloca na tela para a gente aqui a enquete aqui para o pessoal que queira votar aí, né? O pessoal queira votar aí na enquete aí, ainda dá tempo. Daqui a pouquinho a gente traz aí o resultado aí da enquete aqui. Como você avalia os 100 dias de governo atual em Pacajá? Se tá bom ou ruim, né? A gente daqui a pouquinho traz o resultado para você que tá assistindo a gente aí, tá bom? A gente segue aqui a nossa programação. Vamos agora trazer aí o nosso apoio cultural. Daqui a pouco a gente está de volta com mais informações para você.
A todos os amigos e clientes, aqui quem está falando é o Claudemir, da Agropecuária Groguiar. Quero dizer a todos os amigos que estamos aqui com a agropecuária completa em mercadorias, né? Para o homem do campo, estamos aqui na Avenida Transamazônica, né? Número 830. A gente começou com essa agropecuária no ano de 2019, no mês de dezembro, né? Quero dizer aos amigos que a gente já tem umas experiências na área agropecuária. E eu resolvi colocar essa agropecuária, né? Estamos aqui na Avenida Transamazônica, número 830, para atender todos os amigos e clientes que precisar comprar qualquer produto para a área agropecuária, né? Estamos aqui também com o nosso consórcio nacional Recon. A gente está em parceria aqui com a empresa Recon, o Oswaldo, representante, seu Oswaldo, da empresa Recon, representante comercial. Estamos aqui atendendo a todo amigo e cliente que queira adquirir sua carta de crédito para comprar seu veículo e imóveis. Todos os tipos de veículos e imóveis que você desejar comprar, venha aqui conosco e comprova o que nós estamos anunciando. Catatal Variedades. Inovando sempre. Loja de variedades mais completa da região. Toda linha de acessórios de celulares, rádios, caixa de som, inversor, pendrive, cartão de memória, TV box, carregador, som automotivo, fonte chaveada, módulo caramps, drive e tweeter JBL. Receptor, antenas parabólicas, máquina de cortar cabelo, barbeador, pilhas e baterias, cabo, plug e conexão. E no segundo piso, Cássia Presentes. Bolsas, mochilas e malas para viagem. Carteiras, relógios, bonés, chapéus, cintos masculino e feminino. Óculos de sol, maquiagem, produtos para unha em gel, bijuteria, pelúcias, acessórios para presentes em geral. Catatal Variedades. Inovando sempre. Visite Catatal Variedades. De volta com a programação aqui, 21 horas e 45 minutos. A gente volta aqui falando de coisas boas para você, né? Temos aí o apoio todo especial de farmácias Preço Baixos, onde tem mais saúde e menos preço para você. É com a farmácias Preço Baixo. Você tá em casa, quer pedir seu medicamento? Liga aí 91992828281, né? Falar aí com o pessoal lá da farmácia Preço Baixo, que entrega na hora para você, beleza? Quem mais está aí com a gente? Olha só, o pessoal tá sempre aí participando aqui na nossa programação, o pessoal lá da Vicinal Alagoano também, né? O pessoal lá da Vicinal 300, um grande abraço para todos vocês. Olha só, Terra Firme Construtora, você que vai construir ou reformar, quer planar aí o seu terreno bacana, né? Quer comprar areia, seixo mais barato da cidade, procura aí a Terra Firme Construtora. O telefone tá aí, 91-996-135365, falar com o nosso amigo Lucivaldo, da Terra Firme Construtora, né? Quem mais tá aí com a gente? Coloca na tela pra gente aí, Marmoraria Vipilar. Você que quer montar aí o balcão bacana da sua casa, quer montar aquela pia de mármore, né, com aquela cubazinha bacana, procure aí a Marmoraria Vipilar, ali localizado na rua Belém, no centro da cidade. Telefone tem aí 91991849758 e 992749458. Falar com o nosso amigo Branco Produções, da Marmoraria Vipilar, né? Pessoal sempre aí ligado na nossa programação. Agora são 21 horas e 47 minutos, né? A gente lançou aí, né, para você que queira aí fazer um vídeo bacana, colocar aqui na página Pacajá Online, aparecer aqui, né? E também concorrer aí a R$50. Os R$50 hoje não tá aqui, esquecemos ali embaixo, mas vamos já subir esse negócio aí, né? Olha, ó. Um conto de fada e um capiteiro. Hã? Sozinho sem nada. Só não sei se tem direito, não. Eu tenho seu dinheiro. Ó, eu tenho dinheiro. Amava a princesa.
mais linda da terra. Mas tinha certeza e nada era pra... Muito bem, você que queira participar, você faz um vídeo aí, manda aqui pra gente. Coloca o telefone na tela aí pro pessoal mandar aí o vídeo. Aí, aqui pra nossa equipe aqui de produção da página Pacajá Online, né? Tá aí o telefone, tá na tela, 91988734543. E na próxima sexta-feira, a gente vai estar aí, fazendo o sorteio aí, quem vai ganhar aí os R$50 aí com vídeo bacana, né? Pessoal, aí essa dança aí tá viralizando muito na internet, não é isso? 21h49, a gente segue aqui a nossa programação. Tem gente aí ligado comigo aí no Facebook? Deixa eu mandar um alô aqui pro pessoal que tá assistindo a gente aqui, a nossa programação agora. Tem a minha amiga Felisbela, tá assistindo a gente lá em Barretos, né, em São Paulo. Um grande abraço aí pra ti, que Deus abençoe aí a minha amiga Felisbela, né? Vamos aqui agora, a Silva, manda um boa noite aqui pra nós no Tocantins, tá ligado na nossa programação. A Francinilda também, o Jailson Pereira, né? Opa aqui, Jailson Produções, né? Ligado na nossa programação, um grande abraço aí pro nosso amigo Jailson, né? Você que queira aí tirar a sua foto 3x4 aí de... você que queira aí tirar sua foto 3x4, né? Procura aí o Jailson Produções ali na rua Magalhães Barata, é isso, Branco? É Magalhães Barata, a rua da praça ali, central ali, né? É Castelo Branco, né? Ali, e você tira sua foto lá, ele imprime lá pra você com preço bem especial, né? O Lucivaldo da Silva tá ligado na programação, um grande abraço aí, Lucivaldo da Terra Firme Construtora. A Islane Lobo também tá assistindo a gente. O Fernando Cadeirante, lá de Anapu, tá ligado na nossa programação, né? A Rosiane tá dizendo aqui, parabéns, galera do Pacajá Online, a todos os participantes, né? A Zenilda Guedes também tá ligada aqui na nossa programação. Deixa eu ver quem mais aqui tá assistindo a gente. O meu amigo Everton Pereira, a Kátia Moraes também, a Leiliane de Jesus tá assistindo a gente. O pessoal lá, o meu amigo Arão Costa, né? Ligado aqui na nossa programação, já deixou aqui o número de telefone dele, que é para ver se ganha aqui o boné da Terra Firme Construtora, não é isso? O pessoal lá da Top Lanche tá assistindo a gente também, grande abraço para todos, né? A Cleide Veras também, boa noite a todos, sou de novo repartimento. Pessoal de repartimento sempre ligado aí na nossa programação. O Josimar tá dizendo aqui, se eu ganhar, eu vou buscar esses bonés. Pode vir buscar, que se você ganhar, tá na mão, viu? Tá aqui, ó, os dois bonés aqui da Terra Firme Construtora, não é isso? A gente segue aqui a nossa programação, a Josélia Pereira. Eu aqui, Thiago Josélia, né? Eu acho que tá lá no bairro Laranjeira, eu acho que é o São Francisco agora, não é isso? A Glaciane também tá assistindo a gente, deixa eu ver quem mais aqui. Deixa eu ver quem mais aqui tá assistindo a gente. A Ceiane, né? Também tá assistindo a gente. Um grande abraço pra ti aí. Vamos lá de mais informações agora. O que que tem aí pra gente, produção? Um encerramento da enquete. A enquete aí encerrou. Quem votou, votou. E quem não votou, já deu, né? Já não vota mais. A gente vai trazer aí o resultado pra você. Tem aí o resultado? Coloca na tela pra gente, pra gente ver qual foi aí o resultado. Olha só, como vocês podem ver aqui, o resultado tá aqui. Como você avalia aí os 100 dias de governo atual em Pacajá? 79% votaram aí, né, como bom, e 21% votaram como ruim, né? Essa aí é o resultado aí da enquete. Parabéns você que votou aí, né? E a gente em breve aí terá outra enquete aí, né? Né, Branco? Parabéns aí o prefeito pelo belíssimo trabalho, né? Muita gente aí votou a favor, né? E a gente agradece aqui de coração, né? A gente e continue trabalhando em prol do povo aí, né? O povo realmente está necessitado de alguns trabalhos, né? E a gente aguarda aqui que o excelentíssimo prefeito aí fale com a nossa equipe de reportagem em breve aqui. Vai ter uma reportagem aí
com o prefeito André Rios de Resende, não é isso? A gente vai aqui rapidinho aqui a um apoio cultural, daqui a pouquinho a gente está de volta com mais informações para você, beleza? 21 horas e 53 minutos. Ei, você mesmo, você ainda não tem internet na sua casa? Procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$115. É isso mesmo, R$115, e tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa, onde você utiliza os equipamentos, depois, caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Alô, você de Pacajá região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí. Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação, 21 horas e 55 minutos, né? A gente vai colocar aqui na tela para você, tela cheia, coloca aí a enquete aí, tá aí. Como você avalia os 100 dias de governo atual em Pacajá? 79% disseram aí e votaram que está sendo bom, né? 21% está dizendo que está sendo ruim, né? A atual gestão, né, aqui de Pacajá, não é isso? A gente segue aqui a nossa programação, trazendo mais informações para você. Temos aí o boletim epidemiológico do município. Coloca para a gente aí para nós ver como é que se encontra aí a situação do boletim aqui epidemiológico, né? Atualização aí do dia 22/4, 1.803 casos aí confirmados, 1.695 aí foram recuperados, 1.966 descartados, 9 estão hospitalizados, 3 em análise e óbito, infelizmente, 36 óbitos, informa o boletim epidemiológico do município de Pacajá, né? Por aqui já quero já mandar um grande alô pro meu parceiro Roberto. Hoje eu fui fazer ali uma entrega ali, próximo ali à sua residência, ali no bairro ali São Francisco, e está assistindo a nossa programação. Diz que a programação tá top aí, um grande abraço aí para ti, meu parceiro Roberto aí, né? Roberto Martins. Quem mais está assistindo a gente aqui? O meu parceiro Cleudinei. Parceiro Cleudinei, sempre ligado na nossa programação todos os dias. Grande abraço aí para ti, meu irmão. Roseni. Eu e meu neto Tauan estamos te assistindo aqui do 320, né? Pessoal lá do 320 ligado todos os dias na nossa programação. Ontem eu cheguei em casa, eu fui ver lá, tava lá a mensagem lá do pessoal lá do 320, né? Isso, a Roseni Oliveira Pinto, né? A Josi Souza tá dizendo que melhor prefeito da cidade, André Rezende 20. Anair Gonçalves Pereira tá dizendo que boa noite, né? Roseni Oliveira tá dizendo boa noite, manda uma boa noite pro meu neto Tauan, né? Deixa eu ver quem mais. A Zenilda Guedes está assistindo aqui a nossa programação. A Cleide Veras também, né? Sempre ligada aí na nossa programação, beleza? A gente segue aqui agora com 21 horas e 57 minutos. O que, que tem aí agora pra gente? Temos aí, vamos voltar aí com o sorteio já já, é isso? Então vamos aqui ao rápido apoio cultural aqui. E jazinho, a gente tá de volta. Enquanto eu tomo uma água aqui, o pessoal organiza aqui e a gente volta aí com o sorteio aqui de dois bonés, né? Tá aqui os dois bonés da Terra Firme Construtora e também
uma capinha e uma película de telefone aí, patrocinada aí pela Betel Variedades, beleza? Daqui a pouquinho a gente tá de volta com mais informações. A todos os amigos e clientes, aqui quem tá falando é o Claudemir, da Agropecuária Groguiá. Quero dizer a todos os amigos que estamos aqui com a agropecuária completas em mercadorias, né? Para o homem do campo, estamos aqui na Avenida Transamazônica, né? Número 830. A gente começou com essa agropecuária no ano de 2019, no mês de dezembro, né? Quero dizer aos amigos que a gente já tem umas experiências na área agropecuária. E eu resolvi colocar essa agropecuária, né? Estamos aqui na Avenida Transamazônica, número 830, para atender todos os amigos e clientes que precisar comprar qualquer produto para a área agropecuária, né? Estamos aqui também com o nosso consórcio nacional Recon. A gente está em parceria aqui com a empresa Recon, o Oswaldo, representante, seu Oswaldo, da empresa Recon, representante comercial. Estamos aqui atendendo a todo amigo e cliente que queira adquirir sua carta de crédito para comprar seu veículo e imóveis. Todos os tipos de veículos e imóveis que você desejar comprar, venha aqui conosco e comprova o que nós estamos anunciando. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação 22 horas em cima do ponteiro. Rapaz, tem aí uma musguinha aí, Bran? Tem aí? Ah, olha, para você que queira participar com a gente, o telefone é 91988734543. Você mande aí a sua foto que você aparece aqui ao vivo, né? Aqui na tela do Pacajá Online, que é de segunda a sexta-feira, a partir das 20 horas e 30 minutos. Pedimos desculpas aí pelo atraso de hoje, né? Mas é a correria do dia a dia, infelizmente a gente chegou um pouquinho atrasado, beleza? Mas sexta-feira sempre é assim mesmo, é a correria grande, né? Vamos falar aqui de coisa boa, Cerealista Pacajá. Cereais, milhos e rações em geral é com a Cerealista Pacajá, trabalhando sempre com as melhores rações para os seus animais, né? Telefone, tem aí dois telefones, 94991-329600 e 91991-553822. Cerealista Pacajá, fica localizado aqui no centro da cidade, onde era o antigo Jatobá. Cereais, milhos e rações em geral é com a Cerealista Pacajá. Quem mais? Tempo frio, refrigeração. Se a sua central de ar, sua geladeira, o seu freezer deu um pequeno problema aí, ou o que seja, procure aí a Tempo Frio Refrigeração, né? O telefone tá aí, 94992-5508. Falar com o nosso amigo Vanderlei, da Tempo Frio Refrigeração. Qualidade sempre em nosso serviço aí. Quem mais? A galera lá do Top Lanche. Você que está assistindo aí o Pacajá Online, né? Bateu aquela fome? Procure aí o pessoal do Top Lanche, Hamburgueria e Restaurante, né? Tem aí o telefone para você ligar e o pessoal entrega aonde você estiver, né? 91-991-557980. Falar aí com o pessoal lá da Top Lanche. Grande abraço aí pro pessoal lá da Top Lanche. Supermercado Bila Mix, uma opção a mais para você. Na hora de você fazer suas compras, procure aí o supermercado Bila Mix, que está localizado ali na Avenida JK, né? No centro da cidade de Pacajá. Supermercado Bila Mix. Quem mais? A gente segue aqui a nossa programação, 22 horas e 2 minutos. Né? A gente vai trazer aqui. Tem aí a musguinha? Tem a musguinha aí? Coloca aí um pouquinho aí pra gente. Hã? O conto de fada. Você que queira aí ganhar R$50 próxima sexta-feira, de hoje a 8 dias, tem aí, você faz aí esse vídeo, né? Como vocês podem ver aqui, você faz esse vídeo, manda aqui pra gente, o telefone tá na tela aí pra você. E aí, você estará concorrendo aí a R$50 e sexta-feira a gente vai fazer o sorteio aqui para você, beleza? É simples, para quem sabe dançar aí. Para mim, eu não sei
como é que é o gingado do negócio aí, ó. Hã? Hã? Olha, ó. (risos) 22 horas e 3 minutos. Vamos agora ao sorteio. É isso? Né? Quem? O Ribamar Leite, lá de Macapá, tá assistindo a gente? Rapaz, o pessoal de Macapá tá ligado aqui na nossa programação. Grande abraço aí pra vocês aí de Macapá, né? A gente segue aqui a programação. Também mandar aqui um alô lá pro pessoal da Vicinal Alagoano, hora dessa, o Idarle Branco, que veio aqui outro dia. Rapaz, cantou aqui umas modas aqui que eu vou te falar, viu? O Cleide Pereira quase chorou aqui, cantando com as modas aí que o Idarle Branco cantou aqui, né? O pessoal lá da Vicinal Alagoano, o Valde Clay e o, também o Pintadinha, né? Sempre assiste aí a nossa programação. 22 horas e 4 minutos, a gente tem um sorteio aí? Tem aí? A gente, ó aqui, ó. Você que queira participar com a gente, sorteio de 2 bonés agora, né? Patrocinado aí pela Terra Firme Construtora. E também uma película e uma capinha de telefone celular para você, beleza? O pessoal tá terminando de organizar aqui. Enquanto isso, Branco, solta uma música pra gente aí. Tem aí? Tem não? Rapaz, o negócio hoje aqui o telefone hoje travou, a internet aqui travou, o negócio... Eita, tô brincando, viu? O telefone aqui deu um pequeno problema aqui, a caixa de som aqui, mas a gente segue aqui a nossa programação juntamente com vocês aí. Manda aqui um alô aqui pro pessoal lá da Vila Arataú, rapaz, a produção aqui quase me rebolou um negócio que eu fiz assim, olha... Tá assistindo a gente, o Rafael, a Rayane, né, o pessoal lá da Vila Arataú, tá ligando a nossa programação. O pessoal aqui também da Vicinal da Rocha, o pessoal lá da Vicinal São Vicente, o pessoal da Vicinal 300, né, tá ligado na nossa programação. Olha só, vamos aqui a um rápido apoio cultural e aí daqui a pouquinho a gente volta aí com o sorteio pra você que tá assistindo a gente, tá bom? Alô, você de Pacajá e região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí, Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e... eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Catatal Variedades. Inovando sempre. Loja de variedades mais completa da região. Toda linha de acessórios de celulares, rádios, caixa de som, inversor, pendrive, cartão de memória, TV box, carregador, som automotivo, fonte chaveada, módulo carambs, drive e Twitter JBL, receptor, antenas parabólicas, máquina de cortar cabelo, barbeador, pilhas e baterias, cabo, plug e conexão. E no segundo piso, Cássia Presentes. Bolsas, mochilas e malas para viagem. Carteiras, relógios, bonés, chapéus, cintos masculino e feminino. Óculos de sol, maquiagem, produtos para unha em gel, bijuteria, pelúcias, acessórios para presentes em geral. Catatal Variedades, inovando sempre. Visite Catatal Variedades. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação. O pessoal está terminando aqui de organizar aqui, né? Muitos números de telefone aí, né? Está terminando aqui de cortar aqui os papel para colocar aqui no copo aqui para a gente sortear, né? Isso? Não tem nenhuma musguinha hoje, sexta-feira. Rapaz, o negócio hoje está diferente. O que que tem aí para a gente? Coloca aí o clipe aí do o Murilo Kenner. Né, Kenê, hoje eu falei certo, é Kenê, lá de Altamira, não é isso? O Murilo Kenê, rapaz, ontem a produção escreveu errado aqui e o rapaz puxou minha orelha. Murilo Kenê, lá de Altamira, grande abraço pra ti que tá assistindo a nossa programação aqui. Coloca aí, Branco, o clipe aí e em breve
né? Também vai estar passando aqui a live dele que ele vai fazer. E já aí foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. Pra cantar comigo, Rafael Vaqueiro. Hoje lembrei de você, do seu cheiro e do seu cabelo. Lembrei daquele nosso amor, que eu achava que era verdadeiro. Mas nada passou de ilusão, você foi embora e nem deu opção. Agora corre atrás e me pede pra voltar, mas eu já tô em outra de você, nem sinto falta. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. Pra cantar comigo, Rafael Vaqueiro. Deixa comigo, Murilo Guenê. Lembrei de você, do seu cheiro e do seu cabelo. Lembrei de todo o nosso amor, que eu achava que era verdadeiro. Mas nada passou de ilusão, você foi embora e nem deu opção. Agora corre atrás e me pede pra voltar, mas eu já tô em outro e de você nem sinto falta. E já foi meu grande amor. Amei demais, você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação, né? Agora 22 horas e 11 minutos, né? A gente vai voltar aqui com o sorteio, o sorteio que vai acontecer agora de dois bonés aqui da Terra Firme Construtoras, né? Os dois bonés, é isso, Branco? É isso? Um de cada vez? Então vamos lá fazer o sorteio. Alguém chega pra cá, é o Branco Produções, é o cara que comanda o negócio aqui, né? A gente vai fazer aqui o sorteio aqui dos dois bonés agora. Pra você que tá assistindo a gente, tá aqui. Ó. Tá aí, então, sacode esse negócio aí que é pra gente fazer o sorteio do primeiro boné aqui. Pra quem não conhece aqui, o Branco Produções é o cara que comanda aqui a equipe de produção da página Pacajá Online. Vai, sacode aí esse negócio aí. Pro pessoal que tá assistindo a gente. Vamos ver quem aqui foi o sorteado desse primeiro boné. Segura aqui. Deixa eu ver aqui quem é, quem é. Telefone. Tá aí, 91. Deixa eu abrir aqui. 91993. Tá aqui. 93532.
Vou cair no Viva Voz para nós ver. Vai atender a gente? Tá chamando. Bora ver quem é aqui, o sortudo ou a sortuda aí, né? Alô, boa noite. Alô. Com quem eu falo? Eu pergunto. É porque a gente tá ao vivo aqui na página Pacajá Online. Você parece que tá um pouquinho nervosa, mulher. Não, é que eu tava aqui deitada, desculpa. Hã? Ah, Kátia Moraes, né? Foi a sorteada aqui do primeiro boné aqui da Terra Firme Construtora. A gente fica... Desculpa, porque tem muita ligação que liga aqui, aí fica sem falar nada, não tem? Beleza. Desculpa. Beleza, então. A gente, tá aí o telefone na tela, pra ti aí entrar em contato aqui com a nossa produção, pra você vir receber aqui o seu boné, beleza? Você entra em contato aqui com o telefone que tá aparecendo na tela aí, e aí o Branco vai entregar aqui pra ti, beleza? Porque eu moro aqui, que vive em Branco. Ah, é? Então tá bom, então, ué. Se você quiser aparecer aqui agora, a gente tá aqui te esperando, beleza? Ah, tá. Amanhã eu pego aí na casa dele. Tá bom, então. Valeu, boa noite. Obrigado. Tá bom, tchau, tchau. Muito bem, tá aí então, né, a ganhadora do primeiro boné. A gente vai agora pro segundo, não é isso? Vai lá, Branco, deixa eu ver quem aqui vai ser o sorteado do segundo boné da Terra Firme Construtora. Rapaz, a mulher quase, quase bateu na gente, viu? Telefone, DDD 91 52 9187. Liga aí, tomara que essa não seja valente igual a primeira, viu? Que senão. Senão nós estamos feios na foto, viu, meu filho? Tá chamando. Bora ver aqui. Olá, boa noite. Boa noite, estamos aqui ao vivo pela página Pacajá Online. Com quem eu falo? Com a Camila. Camila, a gente fez o sorteio aqui, você foi a sorteada. Um boné aqui pela Terra Firme Construtora, né? E você fala de qual bairro? Eu sou do Novo Horizonte. Novo Horizonte. Tá aí a Camila do bairro Novo Horizonte. O telefone tá aí na tela, Camila, pra você entrar em contato aqui com o Branco, né? Que vai entregar aí o seu boné, beleza? Então tá bom, boa noite, obrigado, viu? Boa noite, obrigado. Tchau, tchau. muito bem, olha só. Vamos ver aqui o horário aqui, o pessoal que tá assistindo a gente aqui agora. 22 horas e 16 minutos. Temos aqui agora uma capinha e uma película de celular. É os dois de uma vez agora? Os dois de uma vez. Quem ganhar vai lá na Betel Variedades. E aí coloca lá de acordo com o celular da pessoa, beleza? Vamos ver aí agora o segundo. Agora eu vou tirar aqui o segundo. Espero que essa não seja brava, né? Que esse não seja brava. Tá aqui, ó. Telefone 91, né? Aí 9... Desbloqueia aí o telefone aí pra nós fazer a ligação aqui ao vivo aqui. 992... 4563 Liga aí pro ouvinte ou a ouvinte, né? Que está desligado aí, né? O telefone está desligado. Vamos tentar mais uma vez. Realmente o telefone está desligado. Vai fazer outro? Para outra pessoa, então, né? Esse aqui é para outra pessoa. Vamos lá. Agora, vamos tentar esse aqui. Esse aqui é 94, meu filho. É 94. 15-94-9-9247-3272.
Espero que não seja braba também. Ou brabo, né? Vamos ver aí, vamos ver. Tá chamando, tá chamando. Alô, boa noite. Boa noite. Estamos aqui ao vivo, né, na página Pacajá Online. Com quem eu falo? Com a Cleide Veras. Cleide Veras, né? De novo repartimento. Novo repartimento. Mulher, como é que tu vai fazer para receber o teu prêmio? Ah, eu tenho um amigo aí no Pacajá. Tem meu amigo Arão Costa. Ah, rapaz, o Arão Costa, né? É o rapaz que vai receber o seu prêmio aqui? Isso, é ele mesmo. Ah, tá. Então tá bom. Olha só, você foi sorteado aí com uma capinha e uma película de telefone aqui pela Betel Variedades, tá bom? Eita! Valeu, valeu, minha amiga Cleide. Que Deus abençoe, que te dê aí uma excelente noite. A gente agradece aí pelo carinho. Agradece aí por você assistir sempre a nossa programação, tá bom? Então tá bom, boa noite, tchau, tchau, e a gente vai entrar em, pede pro Arão entrar em contato aí com esse número que tá aparecendo na tela aí, e aí o Branco entrega pra ele, tá bom? Tá bom, obrigada, gente, gostei muito do programa, muito legal. Obrigado, obrigado pelo carinho, beleza? Beleza. Tá ok, tchau, tchau, e fica com Deus. Obrigado a todos. Tá bom, tchau. Muito bem, tá aí então, né, os ganhadores, né, o Branco já deu tchau aqui, rapaz, me abandonou, deixou sozinho aqui. A gente vai encerrar aqui a nossa programação de hoje, agora são 22 horas e 20 minutos, hoje um pouquinho mais tarde, mas graças a Deus aí, encerramos aí a nossa programação com sucesso. Ah, quase apanhamos aqui. Mas tudo bem, vamos lá. A gente encerra a programação. Fiquem todos com Deus. Uma excelente sexta-feira a todos. Um excelente final de semana. Que o nosso Papai do Céu venha abençoar cada um de vocês. Que nos dê aí um excelente final de semana cheio de paz, cheio de saúde, cheio de alegria para todos nós. Fiquem com Deus e até segunda-feira, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau e até segunda. Fui! Olha o piseiro do Quenê. E hoje lembrei de você, do seu cheiro e do seu cabelo. Lembrei daquele nosso amor que eu achava que era verdadeiro. Mas nada passou de ilusão, você foi embora e nem deu opção. Agora corre atrás e me pede pra voltar, mas eu já tô em outra de você, nem sinto falta. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. E já foi meu grande amor. Te amei demais e você vacilou. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. Pra cantar comigo, Rafael Vaqueiro. Deixa comigo, Murilo Guenê. É diferente. E hoje lembrei de você, do seu cheiro e do seu cabelo. Lembrei de todo o nosso amor que eu achava que era verdadeiro. Mas nada passou de ilusão, você foi embora e nem deu opção. Agora corre atrás e me pede pra voltar, mas eu já tô em outro e de você nem sinto falta. E já foi meu grande amor. Mas você não deu valor. Já foi meu grande amor. Eu te amei demais e você vacilou. E já foi meu grande amor. Eu te amei demais, você não deu valor. Já foi meu
você